Dr. Romário, explica pra gente o seguinte: no que participar da tricoterapia é bom para você enquanto profissional e ser humano? No que é legal para você? Então, para mim é muito gratificante ver o vínculo, primeiramente o vínculo que nós criamos com os pacientes, né? E acompanhar a evolução, que é na parte emocional, que a maioria das vezes quando elas chegam aqui, né? Às vezes meio triste, né? Sem muito ânimo, né? E normalmente no decorrer desses encontros, sempre elas chegam em mim, né, ou no Dr. Natan, que é o meu colega, né, e agradece a gente por essa iniciativa, né, por a gente ter esse momento com elas, por a gente se preocupar com eles, né. Então, por esse fato delas virem e agradecer a gente, ó, muito obrigado pela essa iniciativa de vocês, que está ajudando a gente muito. Aí elas contam, né, problemas particulares que já conseguiram resolver, com as orientações que a gente passa aqui, né, com as palestras de motivação, né, palestras de trazer esperança, né? Não é porque chega a idade que a gente tem que desanimar, né? Sou idoso, moro aqui na região noroeste, aqui abrangido pela clínica do São Gabriel. E quero participar deste momento. Como que eu faço? Não tem nenhum critério que seguir para participar do grupo, basta querer, basta ter a vontade, né, de querer participar. Independente se é paciente da estratégia ou não, a gente está à disposição para acolher qualquer um que vier e quiser participar. Maravilha. Certo. Muito obrigado, doutor. Tá. Se você acharem que é legal, tá? Se for menor, tanto faz.